Portanto, eu, como a Clara disse, trabalho na PT Inovação. Neste momento tenho novas funções e, portanto, estou a promover em particular este produto. Os meus colegas que aí estavam da PT tiveram que se ausentar, infelizmente, mas estamos a fazer um forcing muito grande nesta área do M2M. Do meu ponto de vista, esta questão do M2M vai explodir, toda a gente indica, não é só a questão da internet das coisas, é algo muito mais acima. Falamos aqui muito de aplicações, e eu gostava de salientar que não só do ponto de vista da PT, que como sabem é um operador, há aqui uma pequena questão, que é as aplicações, e eu acredito que as aplicações do lado do consumidor de facto fazem muito sentido e há muita variedade, como aqui já só por este bocadinho, por esta pequena amostra vimos, pelas amostras das app stores que conhecemos também podemos ter uma ideia da variedade que há, mas há aqui um aspecto muito importante que é preciso saber geri-las, conseguir, eu não encontro um termo português, vou usar um anglicismo, monetizá-las, ou seja, extrair algum dinheiro delas, porque nem todos os modelos, as aplicações grátis e a aplicação paga-se uma vez e usa-se todas as vezes que se quiser, nem todas as vezes esse modelo serve. Okay? Portanto, vou agora acelerar. Portanto, vou-me dispensar de vos explicar o que é o M2M. Não estou aqui a fazer publicidade da PT, que já é conhecida. Nós achamos, e por favor também não tomem este slide como qualquer espécie de arrogância, mas nós achamos que estamos muito bem posicionados para ajudar toda esta chamada ecossistema, já foi aqui usado também várias vezes, a nascer, crescer e ser usado para se retirar dinheiro dele, que no fundo é o nosso propósito mais à frente, o imediato. A PT, pelas suas características, pela quantidade de, pela sua distribuição no país e não só, porque aqui há um aspecto muito importante, há aqui aspectos que têm que ser tidos em linha de conta, que a tal escala que o António Murta falava só se obtém se de facto forem tidos em consideração alguns desses aspectos. Por exemplo, não é aceitável que uma pessoa que esteja a ser monitorizada num aspecto qualquer da sua saúde se desloque até a Espanha e de repente deixe de ser monitorizada porque o cartão que tem associado ao dispositivo não tem roaming. Portanto, há aqui N aspectos que de facto um operador multipaís como é a PT pode ajudar a ultrapassar e em termos de soluções a desenhá-las melhor. Nós desenvolvemos um produto de M2M chamado Smart2M internamente e de raiz, usando a nossa experiência de, por exemplo, de escalabilidade no Brasil, onde temos muitos milhões de clientes nas nossas plataformas e isso influenciou muito o desenho desta plataforma. Plataforma é um nome muito, eu diria, feio, que hoje aqui foi usado, mas eu encaro isso quase como uma buzzword que já não devíamos usar e eu próprio já usei, portanto não estou aqui a dizer para ninguém, contra ninguém. Esta solução está implementada já com um grande cliente português. Neste momento tem tipo 40 mil cartões. Nesta vertente aqui, que é a vertente que quase toda a concorrência neste momento, nesta área, está a usar, que é a chamada gestão de conectividade ou gestão de ligações. São basicamente sensores que estão espalhados pelo país. Vou-me abster de dizer detalhes, não que seja proibido, mas não interessa para o caso, e que têm que ser ligados ou desligados quando estão com alguma avaria, o seu consumo tem que ser monitorado, etc, etc. Portanto, é a chamada conectividade gerida. No outro lado, é outra vertente, a vertente mais querida, digamos assim, das startups, é o Application Enablement. É uma das vertentes que está a ser neste momento desenvolvida, como eu disse. Já temos duas ou três aplicações. Mas eu queria chamar aqui a atenção de uma coisa. Há pouco eu disse que, de facto, as aplicações do lado do consumidor são um mercado e temos que ter em linha de conta, e veja-se o dinheiro que os grandes operadores, os over the top, como se costuma chamar, como nós costumamos chamar, tiram desse tipo de software.
Mas há um tipo de aplicações, digamos, mais business-oriented, mais virados para os grandes clientes e que não se vendem em app stores. Vendem-se quase como desenvolvimento direto, como adjudicação direta, ou fazem-se dentro de casa e depois contratam o acesso às APIs, etc. Esta plataforma que eu vos chamei, outra vez a palavra plataforma, porque eu vos chamei a atenção, providencia já uma série de mecanismos que facilitam isso. Facilitam questões de segurança, de monetização, de vários modelos de negócio, etc. Pronto, aqui é explicar um pouco os modelos funcionais, que eu vou passar à frente. Estas são as tais aplicações que nós temos. Não são aplicações do género das que estávamos há pouco a falar, portanto, não são só para mobile. Por exemplo, telecontagem remota, soluções de localização, são aplicações que são feitas com base nas APIs que nós fornecemos, mas não são pequenas aplicações, são aplicações que geram muitos dados, ou podem gerar muitos dados, nomeadamente de telecontagem, e esses dados têm que ser trabalhados, armazenados, recolhidos, até disse ao contrário, tem que ser gerada alguma informação de negócio sobre eles, que é, de facto, o futuro desta área de M2M. Não é tanto a conectividade, como eu falava, até porque os preços estão, do ponto de vista regulatório, a cair a pique. Também já alguém falou na questão do roaming. É verdade, o roaming é uma fonte de receita muito importante para um operador de telecomunicações. Mas é a realidade. Okay? Antes havia muitos custos. As próprias fronteiras dos países físicas, geográficas, digamos assim, como sabem, nasceram há muitos séculos, há alguns séculos, pelo menos. Não havia nada de internet, nem nada disso, e hoje a internet está a dar cabo dessas noções e nós, como sociedade, não estamos a saber adaptar-nos a essa nova realidade em que as fronteiras já não são bem a mesma coisa e, portanto, a noção de roaming é um pouco do século XIX, diria eu. Okay? Portanto, dizia eu, nem todas as aplicações são aplicações de mobile, há aplicações na área mais das empresas e das grandes empresas que necessitam de facilidades que as nossas aplicações ou plataformas dão e depois elas trabalham por si só a informação que é dada. Pronto, este é o slide que eu queria chegar, é o último. Este slide resume bastante as áreas que nós temos trabalhado. No fundo, nós temos a solução na nuvem, não é? Na cloud, para servir exatamente Portugal, Brasil ou o que vier, digamos assim, o que conseguimos vender. Temos duas grandes vertentes. A vertente, e nestes mercados é comum dividirmos assim, uma vertente mais citadina, em que eu tenho a medição da energia, da água, do gás, e depois temos uma vertente mais rural, mas isto não é binário, portanto, temos no rural também temos métrica, a medição do consumo de gás, eletricidade e águas, mas na parte rural temos mais otimização com a agricultura, lidam mais com a agricultura, não é tanto, digamos, a vertente que aqui tratamos hoje, mais smart cities, é mais smart agriculture, neste caso, específico. Mas pronto, há uma série de atividades que podemos fazer só nesta área do M2M e que depende muito dos modelos de negócio que conseguimos construir sobre ela e depende muito de como o mercado reagir, porque tecnologia por tecnologia ela já há, já temos internet, falta ver de facto como é que interagimos e melhoramos a vida das pessoas. E quem, no fundo, nos paga para isso. Ok? Muito obrigado.